Fala galera, começando aqui mais um Verbo Mochilar. Hoje vocês vão perceber que o ambiente é um pouco diferente. Eu estou numa instituição de ensino. Aqui atrás de mim vocês vão perceber que é um prédio bem grande. Essa instituição é a Fundação Roger. Eu decidi fazer essa entrevista porque eu achei interessante o trabalho que eles realizam nessa parte técnica de agropecuária. E eles são uma escola técnica, na verdade. E hoje a gente vai conversar um pouco com a diretora, que é a Carmen, é a responsável pela instituição, e entender qual que é o objetivo, qual que é o propósito da fundação para os delfinenses aqui da região e o que eles têm colhido de frutos com esses alunos que eles têm atendido ao longo dos anos que elas têm atuado aqui. Então, vocês vão acompanhar a entrevista que eu vou fazer com ela. E todos os detalhes e informações a respeito da Fundação Roger dentro do município de Delfim Moreira. Então, bora para a entrevista que tem muita coisa para perguntar. Bom, gente, a gente vai começar aqui o nosso bate-papo com a Carmen, que é uma das representantes aqui da Fundação Roger. Então, Carmen, primeiramente, obrigado por estar recebendo a gente aqui. Então, eu gostaria que você se apresentasse para o pessoal antes de começar a nossa conversa aqui em relação à instituição. Pode ser? Pode ser. Bom, boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer ao José Ramon pela oportunidade de falar sobre nossa instituição e mandar um abraço a todos os assinantes do canal Verbo Mochilar por essa oportunidade. Eu estou na Fundação Roger há 17 anos e há 6 anos estou na direção da Escola Técnica da Fundação Roger. Carmen, primeiramente, até para a gente entender um pouco da instituição, há quanto tempo a instituição Fundação Roger existe? A Fundação Roger existe desde 1999, certo, como instituição sem fim lucrativo. A escola foi aberta em 2002 com cursos técnicos. Então, temos 20 anos de existência. E a mantenedora, então, no caso, é a empresa Roger. É isso, né? Isso. A empresa Roger Distribuidora, o significado, né, do Roger é a junção das sílabas dos nossos instituidores, que é o Rogério e o Getúlio. É uma empresa que se situa no estado de São Paulo, voltada para a parte de cosméticos e artigos de higiene pessoal, mas os instituidores, que são os empresários sócios da Roger Distribuidora, são mineiros e um deles nascido em Delfim Moreira, e que tiveram como objetivo criar uma instituição educacional, uhum, como forma de devolver ao município delfinense um pouco do que eles construíram ao longo da vida como empresários bem-sucedidos. E a fundação, ela, qual que foi a proposta inicial desde o começo, quando ela surgiu? O objetivo principal, né, a missão da fundação, desde o seu nascimento, é a formação de profissionais para o campo, para o meio rural. Quando iniciou o trabalho educacional, existiam 4 cursos: agricultura, pecuária, turismo rural e meio ambiente, todos cursos técnicos em período integral. Ao longo dos anos e observando o mercado de trabalho, as demandas e a própria aptidão da região, os cursos foram sendo direcionados para áreas específicas e aí o curso de agropecuária foi a junção do curso técnico de agricultura com a pecuária e foi aos poucos trazendo uma especialidade ao curso de agropecuária. Como eu estou aqui numa instituição de ensino, acho que nada mais justo também da gente perguntar e pegar um depoimento de um aluno. É por isso que eu estou aqui com o Bruno, que ele é um dos alunos aqui da Fundação Roger, e a gente vai trocar uma ideia para entender da perspectiva dele, o que ele acha da instituição, qual ano que ele está, e para ele o que tem acrescido na vida dele no sentido nessa parte do ensino. Então, vou conversar um pouquinho com ele para entender essa perspectiva do aluno dentro da Fundação Roger. Bom, então, eu entrei aqui na Fundação Roger em 2018. Hoje eu estou no terceiro ano. Eu estou cursando agropecuária voltada para a bovinocultura leiteira.
O que, que te levou a ingressar especificamente nesse curso? Você teve algum tipo de inspiração ou foi simplesmente que você viu na grade curricular e você falou, bom, eu acho que esse curso tem a ver mais comigo? Minha família, meus irmãos, tudo cursou aqui a Fundação Rogê, em outros cursos, e como eu gosto da área do setor de agropecuária e também já participava com meus parentes no ramo, eu resolvi entrar e sair daqui por um tempo. Dentro do curso, o que, que mais te chamou a atenção dentro das características gerais do curso? Bom, então aqui na Fundação eles têm a parte do ensino médio e do técnico. O que chamou a atenção, não só com meus irmãos me falaram, mas alguns amigos, é o ensino deles da matéria em relação à prática. Aqui tem bastante matéria prática, e tudo que a gente vê na sala de aula, a gente vê na propriedade leiteira. Então isso chamou bastante a atenção minha e sou muito grato por isso. Assim que a instituição começou efetivamente a receber os alunos aqui em Delfim Moreira. Quais foram os impactos que vocês notaram ao longo dos anos para a cidade de Delfim Moreira, quando vocês começaram a receber esses alunos? A vinda da Fundação Rogê para Delfim Moreira aqueceu a economia local, né? Que a nossa escola ela não tem alojamento. Então, desde o seu início, ela não acomoda os alunos aqui. Os alunos estudam em período integral, mas ao final da tarde, quando voltam para suas casas, eles normalmente vêm de cidades vizinhas, além de Delfim Moreira. Muitos não conseguem voltar todos os dias para o seu município, então eles residem em Delfim Moreira. E isso trouxe um aquecimento à economia local. Né? E a parte de formação técnica, que é uma escola que forma e prepara o aluno para já ser para se ingressar no mercado de trabalho. Né? Então, com uma idade ainda muito jovem, ele já está capacitado a ser independente, né, financeiramente, iniciar a sua vida profissional. Agora, Carmen, em relação à parte da infraestrutura aqui da escola, como que funciona? Vocês possuem laboratórios? É um espaço de aula normal? Cadeiras, lousa? Qual que é a diferença, se a gente fosse ponderar nesse sentido? Nós somos uma escola, né, como todas as outras, então, infelizmente, por esse momento de pandemia, talvez a gente não vá conseguir fazer uma visitação extensa à escola, mas nós temos uma sala de aula, cada sala de aula tem 25 alunos, né? As aulas são teóricas e práticas, a parte teórica é feita toda aqui na escola, a parte prática, nós não somos uma fazenda escola, como muitas escolas técnicas. Uhum. Então, a nossa parte prática é feita numa fazenda que está aqui no município mesmo, aqui no caminho do bairro do Rosário, dá uns 3 quilômetros mais ou menos, que é onde acontecem as nossas aulas práticas. Digamos, da semana, temos atividades práticas que são realizadas na fazenda, que é de um dos nossos instituidores. Uhum. E muitas visitas técnicas, contato com empresas parceiras. Nós contamos com empresas parceiras da rede de empresas do agronegócio leiteiro, que são apoiadoras nossas em visitas, em viagens, em palestras, em acompanhamento dos alunos para eventos técnicos. Então, uhum, é toda essa parte prática de formação do aluno. Legal. Então vocês têm bastante parceria, que é justamente nesses parceiros que acontece essa parte prática, efetivamente. Exatamente. E aí a parte prática, ela tem desde o período regular de aulas, que os alunos fazem 2 dias da semana, são dedicadas às aulas técnicas, que é quinta e sexta. Segundas, terças e quartas, as disciplinas estão organizadas para o ensino médio. Então, normalmente, quintas e sextas-feiras são os dias que os alunos vão para a fazenda, para a parte prática. E aí nós contamos com as empresas parceiras para a realização dessas práticas. E nos períodos de férias, que é em janeiro, e recesso, que é em julho, os alunos realizam estágios, aí tanto em propriedades leiteiras, de proprietários que às vezes são aqui do município, mas grande parte deles em regiões, né, em bacias leiteiras que acolhem os nossos alunos
e durante aquele mês supervisionam um programa de estágio para o desenvolvimento dos alunos. Agora, voltando até para uma questão que é bastante discutida atualmente, hoje, dentro do cronograma, dentro do programa, na verdade, que vocês têm de ensino, vocês têm alguma coisa voltada para o agronegócio sustentável, para a parte de sustentabilidade do meio ambiente? Vocês têm algo nesse sentido na grade curricular? Sim. A nossa matriz curricular, o curso é agropecuária, com foco em bovinocultura leiteira, e dentro da matriz, o aluno tem a gestão ambiental. Então, dentro de gestão ambiental, ele tem uma parte voltada para a preservação do meio ambiente, a questão das nascentes, a questão da topografia, da conservação do solo, da produção sustentável e respeitosa ao meio ambiente. Então, o aluno trabalha com o professor em temas da atualidade voltado ao meio ambiente, né? E tem uma questão também da sustentabilidade, porque a produção ela não pode ser encarada só no seu formato de produção em si, né? Uhum. Então, a sustentabilidade também ela, econômica precisa ser visto dentro de um viés do bem-estar animal. Então, eles têm também dentro da matriz curricular a questão do bem, conforto e bem-estar animal. Esse é o nome da disciplina, em que também é trabalhada essa questão ambiental do conforto do animal, né, da produção do leite de maneira que seja respeitosa ao meio ambiente, mas também respeitosa ao animal que está produzindo aquele leite, né? E então temos esse cuidado, sim. Legal, bacana. Eu acho que agora mais do que nunca é um assunto que está em voga, uhum, e que é importante estar sendo discutido também, principalmente para essa geração que justamente está saindo de um curso que é específico para agropecuária, não é verdade? Sim, com certeza. Legal. Bom, Carmen, obrigado por todas as informações que você passou pra gente. Eu acho que sanou muito a questão da curiosidade que eu tinha em relação à Fundação Roger. Eu acredito que a galera também do Verbo Mochilar, uhum, quem tiver mais curiosidade, vai acessar o site para entender melhor o trabalho de vocês, que é muito interessante. Do pouco que eu tenho conhecimento, do pouco que eu vi, eu realmente achei muito interessante. Então, quero te agradecer. E agora, abrir para a consideração final, se você quiser mandar algum recado para o pessoal, se você quiser falar não somente com o pessoal do Verbo Mochilar, mas com outras pessoas, pode dar o seu recado para eles aí. Fica aberto espaço para você. Obrigada. Bom, eu quero agradecer, né, a todos os que seguem aí o canal Verbo Mochilar e dizer que é muita satisfação que nós falamos sobre o nosso trabalho na área de educação profissional. Fazemos tudo com muito cuidado, com muito carinho, né? As pessoas que estão aqui tendo a oportunidade de buscar uma formação técnica de qualidade dentro da bovinocultura leiteira. Então, muito obrigado a essa oportunidade, né? A você também, José Ramon, por essa oportunidade. E quero aproveitar, né? Uhum. Já que você abriu esse espaço para nós estamos num momento de processo seletivo. Então, até o dia 13 de novembro, aos interessados, né, numa formação técnica de qualidade em agropecuária, bovinocultura leiteira, então podem se inscrever no site www.fundaçãoroger.org.br e fazer a sua inscrição para serem alunos da Fundação Roger. E aí recebemos a inscrição e fazemos o contato para a participação do processo seletivo. Então a data é essa aí de 13 de novembro. Bacana. Lembrando que é aberto para todo mundo, então não especificamente só para o pessoal de Delfim Moreira, mas está aberto para o Brasil. Ah, sim. Muito importante. Nossos alunos, nós já recebemos aqui alunos de mais de 60 municípios. Já passaram pela escola mais de 1.000 estudantes. De 60 e poucos municípios brasileiros. Então, não damos a oportunidade somente a delfinenses, não. Muito pelo contrário. Quem tiver interesse e quiser se capacitar, é só nos procurar aqui, vir morar em Delfim Moreira e estudar aqui na nossa escola. Legal. Bom, gente, eu já convidei vocês mais de uma vez para vir para Delfim. Uhum. Então, fica aí mais uma oportunidade, mais um motivo, na verdade, para vocês virem aqui. Então, com isso, eu agradeço novamente, me despeço de vocês,
Quero agradecer novamente por todo mundo que segue aqui o canal. Peço que vocês continuem seguindo a gente para saber mais informações e curiosidades em relação a quem Delfim Moreira nesse período que a gente está aqui. E, novamente, deixar aquela frase para vocês que eu sempre reforço a cada final de programa, porque viajar é preciso, viver é uma necessidade. Obrigado, gente.